Em nome de Deus, o Clemente, o Misericordioso. Ao Corão Sagrado. Recordai-vos de quando Moisés disse ao seu povo: lembrai as graças de Deus para convosco ao libertar-vos do povo do faraó, que vos infligia o pior castigo, sacrificando os vossos filhos e deixando com vida as vossas mulheres. E nisso tivestes uma grande prova do vosso Senhor. E de quando o vosso Senhor vos proclamou: se me agradecerdes, multiplicar-vos-ei. Se me desagradecerdes, sem dúvida que o meu castigo será severíssimo. Surata 14, versículos 6 e 7. TV Islâmica Brasil.